Ô Fernanda, boa tarde, prazer em falar com você. O que nós estamos tendo lá na secretaria? A gente pode informar a população. Boa tarde. Boa tarde, Bevair. Boa tarde a todos que estão acompanhando a TV Batatais. Nós estamos ainda dando início, né, nas ações, dando continuidade nas ações da inclusão produtiva. Iniciaremos no próximo dia 8 o curso de horta e jardinagem. E ainda nós temos vagas. Então, caso tenha algum munícipe interessado em realizar esse curso, procure o seu CRAS de referência, né, entre hoje, quinta e amanhã, na sexta-feira, para realizar a sua inscrição e já iniciar o curso na segunda-feira. O curso será das 13h30 até às 16h30, na sede da secretaria, na rua Coronel Ovídio, número 508. Não fique de fora, procure o CRAS de referência e faça a sua inscrição. Fernanda, e quem pode participar? Nós demos, Devaí, no primeiro momento, prioridade para as famílias inseridas no programa de transferência de renda Família Batatais, tá? Porém, não foram, nós não conseguimos atingir nesse curso, né, até por uma questão de interesse, de todas as famílias. Então, nós temos vagas ainda. Tem que ser maior de 18 anos, tá? Sexo, dos ambos sexos, e que tenha interesse, né, em aprender mais sobre horta e jardinagem. Tem que ter disponibilidade. Qual que é a duração? Começará no dia 8 e terminará no dia 29 do 4. 29 do 4. É importante ressaltar que é certificado Senac, então a gente tem priorizado a qualidade dos cursos, dos nossos parceiros, né, que compõem aí o Sistema S, Senai, Senac, Sebrae, e neste curso será ministrado aí pelo nosso parceiro Senac. Beleza. Ô, Fernanda, nós estamos, né, pode dizer, no começo do ano, né? E a secretaria, o que que nós temos, né, na sequência, né, dos trabalhos na secretaria? Nós estamos aí dando continuidade em todas as ações, desde o ano passado, né, 2021, 2022, cumprindo aí a agenda, a prioridade do governo, do nosso prefeito Juninho e nosso vice, doutor Ricardinho. Então, há investimentos em todas as áreas, dentro da política de assistência social, inclusão produtiva, como eu falei, as ações de qualificação, educação permanente para os nossos servidores. Então, nós iniciamos e damos continuidade agora em 2024, já com novos temas, cursos, momentos de reflexão, para levar cada vez mais um atendimento com mais qualidade e olhar para as necessidades dos nossos servidores também nesse momento de reflexão e qualificação. Nós temos ações de qualificação aí também do Cadastro Único. Então, nós estamos nesse momento, iniciamos semana passada, essa semana e a próxima, de atualização que precisa ser no domicílio. Nós temos 68 famílias que serão atualizados seus cadastros nos domicílios. Então, as equipes aí do Cadastro Único estão desde a semana passada realizando essas visitas. Nós estamos com a Cesta Verde, que iniciou em fevereiro, que é um programa que visa dar autonomia, a alimentação, suprir as demandas de insegurança alimentar da nossa população. Então, do início do programa até esse momento, nós atendemos 160 famílias, e essas famílias são atendidas quinzenalmente, né, que é uma cesta com verduras, legumes e frutas. Aquele programa, né, de 1.000 famílias recebendo R$ 200, continua normal? Como é que tá, Fernanda? Sim, continua normal, né? Que é o nosso programa de transferência de renda, um programa histórico para a nossa cidade. Muito isso por conta da sensibilidade e compromisso, né, da nossa gestão, do nosso prefeito, do nosso vice-prefeito. Então, são 1.000 famílias atendidas. Mensalmente, a gente realiza a averiguação. Porque, por exemplo, tem pessoas que estavam já com processo de aposentadoria. Saiu a aposentadoria, já extrapolou a renda prevista
Na legislação, a gente já faz a substituição, informa essa pessoa e já faz a substituição, ou pessoas que mudaram de cidade. Então, é um programa que é acompanhado, né? E aí, todas as alterações e mudanças a gente vai fazendo de famílias conforme vai transitando essas novas vivências das famílias atendidas. Tá bom, Fernando. Um abraço. Muito obrigado pelas suas palavras. Eu que agradeço. Ei, por que a maioria que faz pedagogia à distância escolhe a Uninter? Enfermagem também, viu? E também administração, educação física. Não vai dar pra falar todos. Será que é porque na Uninter dá pra estudar em casa e também fazer atividades práticas nos laboratórios dos polos? Ou é porque o diploma da Uninter é respeitado de verdade pelo mercado? Faça Uninter e descubra você mesmo. Inscreva-se já. Uninter.com Uninter.com Polo Colégio ABE em Batatais. Praça Dr. Jorge Nazar, número 45, Castelo. Telefone 3761-2737. Thank you.